Oi, encaixada tá na vida. E ela já tá ligada. Que o reduto da putaria é aqui no baile do sapo. Oi, o BT que tá te tacando. O Mete Filho tá te tacando. O menor G e o Ed. Entra fica do comando. O Pudge Wide tá te tacando. O Gabriel Wide tá te tacando. O Macamu tá o baiano. Entra fica do comando. Oi, o Torpe que tá te tacando. O primo D que tá te tacando. O mano show e o zangado. Ela fica do comando. Ela vai trepando, vai quicando. Ela vai sentar de quatro. Hoje ela vai fudendo. Vai quicando, vai do sapo. Vai quicando, vai trepando. Hoje é